Starfield está saindo quase que em breve aí, e né, temos diversas coisas aqui que a gente pode falar sobre o game, caso você esteja na expectativa aí, e alguns detalhes que você pode não saber logo de início de jogo. Nesse vídeo eu quero fazer um pequeno resumo de coisas que são bacanas você saber antes de você começar jogar o Starfield. Então, antes de começar o vídeo, não esqueça de clicar no primeiro link na descrição para você concorrer a um Play 5 e a um Nintendo Switch Lite. São dois prêmios, beleza? Acessa aí, deixa o like, se inscreve aí e vambora! Qual o horário que lança Starfield? Porque Starfield tem duas datas para sair, né? A primeira é se você comprou ali a edição deluxe do game e tal, né? Você fez a pré-venda, por exemplo, do jogo. Você vai poder jogar o jogo 5 diazinhos antes, no dia 31 de agosto, e vai estar liberado a partir das 21 horas para a gente poder desfrutar desse jogo se você comprou para jogá-lo de forma antecipada. Entretanto, se você for o cara que vai jogar ali no Game Pass, no serviço, né, da Microsoft, o jogo vai lançar no dia 5 de setembro, né, 5 dias depois, 21 horas também, tá, do horário aqui de Brasília. Então, às 9 horas da noite do dia 31 e do dia 5, serão possíveis jogar Starfield, né, para quem comprou antecipado e para quem vai jogar no Game Pass, nesta ordem aí específica, tá? Então, essas são as duas datas que irão lançar o Starfield. Bem, nós poderemos criar os nossos personagens em Starfield, né? Existem algumas coisas que é interessante a gente saber na criação. Primeiro, é o background do nosso personagem. Nós podemos selecionar o background, e o background ele vem ali com três skills que o nosso personagem vai começar. Essas skills são as mesmas skills que a gente vai ter na árvore de skills. Então, né, caso tenha alguma skill que você já ache interessante você começar, você pode selecionar o background e você vai começar com ela. Entretanto, né, se você viu algumas outras skills nessa lista que você se interessou, você sim vai poder pegar elas conforme você vai upando o seu personagem, né? Então, o background basicamente ele vai definir o seu passado, mas também vai definir ali as habilidades, né, as skills ou perks, como a gente chama, né, em Fallout, etc, que você vai começar. Então, você já pode escolher o kit de habilidades iniciais que você vai ter, mas, né, caso você escolha, fique em dúvida entre dois, relaxa que você vai poder pegar bem tranquilamente depois. E junto com o background dos personagens, nós temos os traits, né, os tratos, que basicamente eles dão coisas positivas e coisas negativas, né? Então, por exemplo, você pode escolher ali ficar com a Doreen Fan, né, que é um NPC que vai ficar sempre te enchendo o saco, mas ele vai te ajudar em compensação em algumas coisas. Você pode começar, por exemplo, tendo seus pais vivos, entretanto, toda semana você vai ter que mandar dinheiro para seus pais. Você pode escolher já ter uma casa no começo, mas você já vai começar com dívidas. Então, assim, sempre tem coisas que é para compensar. Você tem uma coisa boa, mas ele compensa geralmente com uma coisa negativa nos tratos. Tem uma, por exemplo, que você começa ali tendo mais vida, por exemplo, e mais resistência, mas os itens de curas vão te afetar menos, né? Então, você pode escolher colocar, ou se você não quiser, você pode não colocar nenhum trato, caso você ache que os bônus negativos não valem a pena. Mas esses são os dois pontos que são importantes, né, na customização, porque você vai carregar com você, basicamente, pro resto do jogo. Os planetas, né, barra mapas, funcionam meio que de forma procedural. Os planetas, eles sempre serão os mesmos, né, mas o que você vai encontrar dentro deles, como, sei lá, algumas atividades, por exemplo, algumas coisas, estruturas que você vai encontrar dentro dele, pode estar em posições diferentes que você vai ter de outro jogador. Então, assim, os planetas vão compartilhar o mesmo bioma, a mesma gravidade, mas as coisas que você vai encontrar, ou pelo menos a posição das coisas que você vai encontrar ali dentro, estarão mudadas de jogador para jogador. E também, né, como eu falei já nos vídeos atrás, o jogo vai ser dividido em blocos. Então, você não vai conseguir explorar 100% do planeta a pé. Você vai pousar numa parte do planeta, e aquela parte do planeta é um bloco. Você pode explorar, vai ter várias coisas ali. E para você ir para um outro bloco, você vai precisar, né, usar a sua nave para você escolher outra parte do planeta que é um outro bloco, e ali vai ter mais coisas para você explorar. Então, se você explorou uma parte do planeta e não tem mais nada, se você viajar para um outro ponto, vai ter mais coisas para você descobrir, né? Inclusive, deve ter mudanças de bioma. Então, você pode pousar no lugar frio, que vai ter um tipo de coisa, e depois você pousar no lugar ali mais do Equador, ali que é mais quente, e você achar outros tipos de coisa. Então, essa é mais ou menos a forma de exploração. Você não vai poder usar nave para planar pelo planeta.
Você vai pousar e ali você vai andar. Não existe nenhum tipo de locomoção, tipo carrinho, né, hover, nada, pra você andar mais rápido. Você simplesmente tem que andar. E essa é a forma do jogo querer incentivar o jogador a explorar o mapa. Então essa daí foi a forma que eles encontraram e é assim que vai ser a exploração dos mapas em Starfield. Você pode, a princípio, né, viajar para vários sistemas solares ali livremente. Entretanto, os sistemas solares possuem níveis. Então, se você quiser para um sistema solar muito longe, ou né, que esteja de um nível muito alto ali, eu acredito que quanto mais longe, maior o nível, né, você, né, vai ter mais dificuldade. Então, você não vai, tecnicamente, tirar um bom proveito da sua exploração. Se você, sei lá, já for para um negócio de nível muito alto e você está no nível 1, né, você vai sofrer ali, né? Porque você vai encontrar luta, você vai encontrar bichos. Então, né? Basicamente, o jogo te limita dessa forma, colocando levels onde vai ter uma dificuldade bem maior, dependendo da área que tu for. O jogo conta com uma mecânica, né, principal ali deles e dos jogos da Bethesda no geral, que são os grupos, né, ou as facções, como são chamadas. Existem várias, eu não vou entrar em detalhes mais de uma por uma aqui, né, porque vai acabar ficando muito longo, mas como é que funciona? A gente tem vários grupos, várias facções, né, cada uma com sua crença, com sua forma de agir. Umas são mais, por exemplo, militarizadas, outra como é a Constelação, que é a facção meio que principal do jogo, onde inclusive os personagens que vão ser ali relacionáveis vão estar na quest que pertence à Constelação, né? Ela é o grupo principal, ela faz parte da trama principal, né, das coisas que você vai encontrar, né, no jogo, e até os personagens que você vai conhecer ali, que são os personagens que você vai poder se relacionar mesmo romanticamente e tal, né, mas você vai poder levar outros companions pra sua nave e tal, mas você vai ter essa aqui que é a principal, e tem várias outras, só que elas são meio que independentes de certa forma, né, existe uma, por exemplo, que você vai se infiltrar na outra, e no final você vai poder escolher qual do lado você quer ficar dessas facções. Outras têm uma linha de quest própria que não vai interferir. Se você jogou Skyrim e conhece, tipo Dark Brotherhood, a Guilda dos Ladrões, funciona mais ou menos dessa mesma forma, né? Elas têm uma quest muito grande e são consideradas side quest, mas elas são quests quase principais, porque elas são muito grandes e muito bem elaboradas. Tem um início, meio e fim, personagens e histórias. E é assim que funciona os grupos de Starfield, né? Só que eles não têm necessariamente, a princípio, uma ligação direta um com o outro, né? Com exceção desse que eu comentei, que você meio que vai entrar numa outra ali como espião, mas elas são linhas de quests ali separadas e você pode ignorar uma facção se você quiser, por exemplo, e fazer suas quests ali, ou só fazer as que você achar mais interessante. Mas é bem interessante porque são grupos, essas quests geralmente são as mais elaboradas do jogo junto com a quest principal. As habilidades do jogo são divididas em categorias, né, físico, social, combate, ciência e tecnologia, e essas habilidades ali serão que vão moldar a sua build, né, você vai ganhando skill points, né, acredito que seja quando você upa, e você vai colocar essas skill points em perks ali, habilidades, né, só que tem um porém, cada habilidade elas têm ranking dentro delas, então você vai selecionar uma habilidade ali, ela vai ter tipo rankings de ranking 1, 2, 3, 4, que vai evoluindo dentro desta habilidade. Por exemplo, intimidação, né, são 4 ranks, você pode forçar um NPC, né, abaixo do seu level a correr por um tempo limitado, e aí no ranking 2, né, você pode forçar o NPC ali a 10 levels acima que o seu correr por tempo limitado, então você vai subindo os ranks e eles vão tendo efeitos. Para subir os ranks tem, entretanto, um truque, não é só upar e sair subindo o ranking. Por exemplo, né, a gente tem uma skill chamada segurança, security, que você pode hackear as portas, né, acho que são portas, travas, enfim, né, você vai evoluindo isso aqui, né, são 4 ranks, eles vão melhorando, entretanto, para você desbloquear o rank 2, para assim você poder upar ele, você vai ter que, por exemplo, abrir 5 locks, 5 fechaduras, né, então as skills têm, tipo, um requisito, então, sei lá, uma skill necessária que você use ela umas 20 vezes para você destravar o ranking 2. Então você tem que utilizar aquela skill para upar, né? Então é basicamente isso, é assim que desbloqueia os rankings, né? Você tem que fazer o que o jogo pede para você e você concluindo isso, você vai conseguir aumentar mais essa skill. E por último, nós temos aqui a duração do jogo, quanto tempo Starfield leva para ser zerado. Então, de acordo com algumas entrevistas aí, mais ou menos umas 40, 50 horas fazendo a campanha principal do jogo.
Mas na entrevista, né, um do pessoal que trabalha no executivo da Bethesda, ele tava com 80 horas de jogo e perguntaram sobre a quest principal. Ele falou, que quest principal? Tipo assim, ele tava com 80 horas de jogo e não tinha feito ainda a quest principal. Tava fazendo coisas no jogo. Então assim, 40 horas ali, vamos colocar, né? 40 horas de campanha, né? Mais ali 80 horas de você fazendo as coisas aleatórias no mapa, né? Vai dar para mais de 100 horas de Starfield. Então, é a média dos jogos da Bethesda. Você fazendo muita coisa, querendo fazer tudo, você vai ter infinidade de horas. Tem gente que passa de 1000 horas de Skyrim se quiser. Ou, né, se você fizer menos coisas, esse tempo vai diminuir. Mas a média é essa daí, deve ser de 50, 60 horas de jogador para jogador, tá? Então, esse aí é o tempo. E essas aqui são as 7 informações sobre Starfield que é interessante você saber. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô, até a próxima e tchau!